Verificação de empeno de disco e cubo, ó. Aqui, ó, cuidado que eu tenho que ter é torquear todos os parafusos para o disco não ficar torto aqui, ó. Para ele, na hora que eu girar ele, que eu der 360 graus nele, esse disco ele não ter ondulações aqui, ele não ter essa variação, e ele vai me acusar aqui no meu relógio comparador se eu fizer isso. Então o que eu faço? Coloco porca aqui mesmo de homocinético, né? Se quiserem algo mais bonito, colocar umas arruelinhas. Torquear os parafusos com torque igual, que se eu torqueio mais um do que o de cá, o que vai acontecer? Esse lado aqui vai forçar mais, então ele vai me dar um empenamento falso. Coloquei a pré-carga aqui no meu equipamento, zerei meu relógio. Agora eu vou fazer 360 graus, ó. Aqui, ó. Olha que beleza. Não passou de 4 centésimos, né? Um outro cuidado que eu tenho que ter também, ó, sempre eu medir aqui, no mínimo 10 milímetros da borda. Fazendo essa verificação de 10 milímetros da borda, 100%.